Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos para as últimas notícias. Não se esqueçam de dar aquele like. A influenciadora Flávia Pavanelli surpreendeu seus seguidores na internet por duas razões. Primeiramente, ao compartilhar fotos de sua viagem a Tulum, no México, onde se hospedou em um local à beira-mar, proporcionando uma experiência de estilo pé na areia. Além disso, Flávia encantou com seus cliques de biquíni, demonstrando poses descontraídas, ajustes no traje de banho e exibindo sua barriga tanquinho. "Que maravilhosa!", exclamou uma seguidora. "Princesa linda!", comentou um fã, enquanto outros também expressaram admiração pela beleza da influenciadora. Compartilhe sua opinião sobre as fotos da Flávia Pavanelli nos comentários e aproveite para se inscrever no canal. Não se esqueça de dar um like se gostou. Até a próxima!